Mãe, o que que você tá fazendo aqui? Eu tô aqui representando a mãe de todo mundo aqui. A mãe de todo o Brasil. Sem dúvida, ser mãe foi a melhor coisa que me aconteceu. Mais um pão nesse seu forninho. É, esse forninho aqui funciona, seu Targino. Já pode pedir música, hein? Márcio. Mamãe soltou o pum. Maria de Lourdes. Olha que coisa mais linda. Filhinha, seu irmãozinho chegou. Vamos lá conhecer ele? Não, fica aí, tá? Não precisa... Posso fazer uma festa de pijama aqui? Não. Claro. Pode ou não? 8 meninas boazinhas, vou fazer o quê? Quem teve essa ideia? Mãe, o que você tá fazendo? Tô dançando com a minha filhota antes que eu não possa mais. Pena que ela deixou de ser criança rápido demais. Maria de Lourdes, é o Nando. Eu ligo depois. É número 2? Eita. Peraí. Ele tá com 2 quarteirões pra escola. É que, na verdade, isso aqui se chama precaução de mico, dona Ângela. Estão gravando um comercial. Paulo Gustavo. Ô, Luiz Gustavo! Paulo! Quer fazer uma foto? Mãe, eu não quero! Eu não quero, não quero, mãe! Meu filho, você não quer! Quer sim, fica quietinha aqui no time. Nando! Fala aí, tia, beleza? O Nando vai dormir aqui, tá? Mãe! Você não vai pagar essa traição que você vê por causa de um presentinho de aniversário, que é o quê? Um show do Fábio Júnior. Vem com você... Essa é minha mãe. Essa é minha filha. Te amo, filha! Igual a sua. Cheia de histórias que você já viveu. Ou ainda vai viver. Fala sério, mãe. Deixa o seu tênis pra fora do quarto, minha filha. Ninguém é obrigado a cheirar teu chulé. E outra coisa, lava a calcinha, seca e coloca depois que ela estiver seca. Dia 28 de dezembro, nos cinemas.